Fala galera concurseira, tudo bem? Vocês já pararam para pensar por que é que nós fazemos promessas e não conseguimos cumprir? Por que é que às vezes nós traçamos um plano, fazemos todo um planejamento e não conseguimos executá-lo? Bem, pessoal, meu nome é Bruno Bezerra, eu sou auditor fiscal da Receita Federal, sou especialista em preparação para concursos públicos e coach no Exponencial Concurso e vamos falar hoje sobre esse tema bem interessante. Por que é que nós fazemos promessas e não conseguimos cumpri-las. Pessoal, e para a gente falar disso, a gente precisa primeiro entender a diferença entre dois tipos de comportamentos. Nós temos os comportamentos inconscientes, que são denominados de hábitos, que nós fazemos de forma inconsciente, não gasta tanta energia, e nós temos os comportamentos conscientes, que são o que nós queremos mudar para a nossa vida, né? E esses últimos, esses comportamentos conscientes, as mudanças que nós queremos fazer em nossas vidas, é os que são mais difíceis de serem alterados. Então, por que é que nós fazemos essas promessas, queremos mudar os comportamentos e não conseguimos fazer? Lógico, existem várias respostas para esse questionamento, mas sem sombra de dúvida, um bastante importante é porque nós confundimos sonhos com metas. E o que é que são sonhos do ponto de vista comportamental? Do ponto de vista comportamental, o sonho é algo que você quer para a sua vida, que vai demorar mais do que 3 meses para você chegar lá. E para a gente conseguir chegar lá, a gente precisa fazer o quê? Traçar um caminho, desenhar um mapa para você conseguir chegar até esse seu sonho, tá certo? Para a gente mudar de comportamento, nós temos que traçar esse mapa. E para a gente desenhá-lo, necessariamente nós vamos passar por 3 fases. Estabelecer objetivos, metas e passos. Bruno, e o que é que é cada um disso, o que é cada um desses fatores que você falou e como é que eu faço isso? Então, vamos supor que você tem um sonho de ser aprovado em um concurso público e isso provavelmente vai demorar mais do que 3 meses, é algo que está distante. Então, o sonho não é importante? Sim, o sonho é muito importante, mas ele vai servir como um norte, como uma bússola, mas ele é meio abstrato, algo que nós não podemos metrificar. Por isso que nós precisamos estabelecer os objetivos, as metas e os passos. E o que é que são os objetivos, então? Os objetivos que vão estar no nosso mapa, é algo que a gente vai fazer que vai demorar até 3 meses. Então, o que é que seria um objetivo para nós concurseiros? Em 3 meses eu quero estudar 4 matérias e estar com todas revisadas e feitas exercício e preparado material de revisão. Mas, Bruno, isso ainda é um pouco abstrato. Como é que eu vou fazer para chegar até isso? E aí é que entra o motivo de nós precisarmos estabelecer metas. É algo mais próximo ainda, é algo que você vai fazer entre 1 e 4 semanas, aproximadamente 1 mês. E aí você pode estabelecer como meta o quê? Ah, eu vou estudar toda semana, de domingo a domingo, eu vou estudar por 35 horas. E aí é algo que já está mais próximo, você pode quantificar. Eu vou estudar 5 horas por dia, 7 dias na semana, 35 horas na semana. E aí você estabeleceu as metas, você vai dizer o que é que cada dia você vai estudar, cada matéria, o que é que você vai revisar, a quantidade de questões que você vai fazer. E você ficando mais perto das suas metas, você vai ficando mais perto do seu objetivo e, consequentemente, mais perto do seu sonho. Mas as metas ainda não são o suficiente, você precisa estabelecer passos. E o que é que são os passos, Bruno? Os passos é o que você pode fazer entre hoje. Na verdade, o passo é o que você pode fazer hoje para chegar mais perto da sua meta. Então, você vai estabelecer tudo como vai ser o seu dia. Você vai organizar, eu vou começar a estudar tal hora eu vou dar um intervalo, vou fazer minha atividade física e depois volto para os estudos. Então, o que é que você pode fazer hoje para chegar mais perto da sua meta? Se você não cumpriu a sua meta ontem, o que é que você pode fazer hoje? Ah, hoje eu vou fazer um pouco mais do que eu tinha de meta para o dia, para eu poder compensar e chegar no final da semana, ter cumprido toda a meta. Então, o passo é tudo que você pode fazer hoje para chegar mais perto da sua meta, do seu objetivo e do seu sonho. Tudo bem? Pessoal, tudo isso pode parecer bem básico, não é uma coisa banal, trivial, é uma coisa boba, mas a ciência tem comprovado que um dos grandes motivos de nós desistirmos das nossas promessas e não conseguirmos cumpri-las é o fato de não colocarmos isso em um papel. Então, pegue o seu sonho, escreva isso em um papel, trace o mapa do caminho que você vai precisar percorrer até lá, trace o mapa da sua aprovação. E aí, para fazer isso, você precisa estabelecer os seus objetivos, as suas metas e os passos que você vai dar rumo a esse sentido, tá ok?
Se você fizer isso, com certeza você vai estar mais bem preparado e não vai ser pego de calça curtas aí, não vai se ver desmotivado, porque você sabe que precisa alcançar objetivos menores. É algo que você está metrificando e tem um objetivo ali próximo que sabe que semanalmente você tem que prestar contas daquilo. Se você ficar simplesmente com o seu sonho de ser aprovado, você fica sem saber por onde ir, vai se perder no meio do caminho, vai se ver desmotivado, algo que é bem grande, mais difícil de ser cumprido. Tá certo, pessoal? Então, espero que tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, curte aqui, deixa um comentário embaixo, faz uma pergunta que eu vou tentar te responder. Curte o nosso canal, acompanha que eu vou sempre estar trazendo dicas interessantes para te ajudar na caminhada aí rumo à sua aprovação. Um grande abraço e até a próxima. Valeu!